verde bem preservada, com espaço de convivência e lazer, não só promove o embelezamento e urbanização da cidade, mas também promove o desenvolvimento social dos moradores, que traz grandes conquistas. Nossas praças e áreas verdes bem preservadas e urbanizadas oferecem qualidade de vida a todos, pois proporcionam uma ligação direta com o meio ambiente. Um dos mais recentes programas que me orgulho quando fui diretora de meio ambiente é o Mais Praça Mais Vida, que visa a requalificação e urbanização dos nossos espaços verdes. O diferencial neste projeto é que todos são desenvolvidos em conjunto com a comunidade, de acordo com as características naturais e necessidades de cada estrutura. Muitas realizações e compromissos atendidos. E agora farei muito mais. Minha proposta é continuar com projetos como este, cuidando da nossa cidade, ouvindo a população e valorizando nossas áreas verdes e praças. Conto com você, vamos juntos!